O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Haverão momentos de tristeza, até de decepção, mas todas essas coisas servem para que o nosso Deus seja glorificado. A tristeza tem uma duração curta. Toda manhã é uma oportunidade para o Senhor mover um grande milagre em sua vida. Mateus, capítulo 19, versículo 26. Davi, quando escreveu esse salmo, passava por grande tribulação. Seu coração estava abatido, mas ele cria na soberania do Senhor. Davi sabia que a favor de Deus era o suficiente para mudar tudo. Por isso, o rei se derramava em suas orações. Coloque a sua situação diante do Senhor. Abra o seu coração. Deus quer um relacionamento verdadeiro contigo. Ele quer ouvir a sua voz. A oração muda tudo. Nosso Deus é misericordioso e ouve a oração do justo. Só Jesus pode realmente enxugar nossas lágrimas. Não há melhor conselheiro do que o nosso Salvador. Jesus passou por humilhações e foi crucificado por amor a nós. Cristo chorou, sim, chorou, mas venceu a morte, ressuscitou e nos deu a possibilidade de alegria eterna. O favor de Deus dura a vida toda. Quando Davi utiliza o termo "o choro pode durar uma noite", ele quis salientar que a tristeza tem uma duração breve diante do favor de Deus. A provisão de Deus faz todo problema ser ultrapassado. A luz vai sempre afastar as trevas. A Bíblia nos ajuda a manter firme nas promessas do Senhor. A palavra de Deus é imprescindível para o fortalecimento da nossa fé. Podemos sentir o luto, a tristeza, mas sabemos que tudo isso irá passar, pois o favor de Deus permanecerá para sempre. Ao superarmos o desafio, todo sofrimento se torna passado. Com Deus é assim, de fé em fé, de glória em glória. Quando vivemos a novidade do Evangelho, focamos os nossos olhos para Cristo. Os problemas se tornam um obstáculo a ser ultrapassado.